Olá, tudo bem com você? Meu nome é Marli Gomes e hoje eu trouxe para pintar com vocês um risco de caju com lacinho. Este risco, esta pintura eu vou estar fazendo numa faixa de tecido cru de algodão e aqui o tamanho dele. O comprimento é 18 centímetros e a largura aqui 65 centímetros. Eu deixei margem para costura aqui em cima e margem para barra aqui embaixo. Esta faixa eu vou estar colocando no pano de prato depois de pintado. Vou iniciar a pintura com o pincel número 10, por trás aqui, fazendo um sombreado no fundo. Pode ser um pincel até menor, porque o espaço aqui é bem pequeno e o risco também é bem pequenininho. Dá para notar aqui o tamanho que é. Com um pouquinho da cor amarelo pele, vou misturar aqui bem no pincel e vou jogar aqui nos cantinhos. E puxar um pouquinho para fora. Vou colocando a tinta bem nos cantinhos do risco, com o cantinho do pincel, porque aqui é onde eu tenho que colocar mais a tinta, para facilitar o espalhar e não manchar. E com a sujeirinha do pincel, eu vou puxando para fora. E eu vou fazer esse sombreado em volta de todo o risco. Passei o sombreado em volta de todo o risco com a cor amarelo pele. E agora, com uma pitadinha do marrom, vou tirar o excesso aqui no pratinho. Vou colocar nos cantinhos, mas bem pouquinho mesmo. E vou puxar, espalhar um pouquinho para baixo. Finalizei aqui com marrom, aprofundando mais nos cantinhos o sombreado. Agora, eu vou passar para as folhas. Com o pincel número 8, coloco o clareador. E começo com a cor verde grama. Começo aqui bem do pezinho da folha e vou trazendo para fora. Com um pouquinho do marrom no cantinho do pincel, coloco a cor bem aqui no pezinho, trago na direção da pontinha e vou escurecer puxando a cor para este lado, já aproveitando e fazendo aqui a sombra. Peguei mais um pouquinho de tinta, coloco aqui bem deste lado e vou puxar somente aqui na lateral um pouquinho. Com um pouquinho da cor verde kiwi, vou pegar aqui bem do pezinho da folha, não precisa ser bem lá no fundinho, não, pode ser mais para cima um pouquinho. E trago para fora. E pego mais um pouquinho de tinta, coloco aqui na lateral.
Com uma pitadinha do branco, venho aqui por cima do verde kiwi e puxo, só para clarear mais um pouquinho. E jogo deste lado e trago a cor para dentro. Com o pincel fininho, com a cor marrom, pego daqui bem do pezinho, volto aqui no risco aqui do meio e refaço e venho fazendo as nervuras dos lados. Vou passar para esta folha dobradinha. Passei o clareador na folha toda, agora começo aqui da beiradinha a espalhar o verde grama. Com um pouquinho do marrom no cantinho do pincel, pego daqui do fundinho, a pontinha tá aqui, então eu venho na direção da pontinha e puxo para este lado. Aproveito e faço a sombra, bem de leve, e com a sujeirinha do pincel, eu vou jogar aqui, bem pouquinho. Limpei o meu pincel e com a cor verde kiwi, coloco aqui bem da beiradinha do fundinho e puxo para a beiradinha. E aqui, nessa dobrinha, eu vou colocar nessa parte, trazendo pra cá. Agora, com o branco, somente um pouquinho, volto de novo onde eu coloquei o verde kiwi, faço aquele risquinho e puxo pra cá. Aqui eu vou puxar só um pouquinho. E do lado de dentro, aqui nessa beiradinha, eu jogo mais um pouco do branco. Com o marrom, volto aqui no meio e faço as ranhuras. Aproveito aqui na lateral, dou umas pinceladinhas. Vou passar para essa folha aqui que é menor, bem pequenininha, eu vou fazer ela mais clarinha. Passei o clareador, somente um pouquinho do verde grama. Agora, com o clareador, eu vou espalhar a cor para fora. E termino de completar com o verde kiwi. Com um pouquinho do marrom bem no cantinho do pincel, pego aqui do fundinho e trago aqui pra cima. E deste lado, eu com a sujeirinha do pincel, faço umas manchinhas. Volto aqui com o verde kiwi e trago a cor pra cá. E com uma pitadinha do branco aqui por cima, trago de novo a cor. E aqui do lado de cá, somente uma pinceladinha. Bem pouquinha tinta, só para clarear um pouquinho. Com o pincel fininho,
volto aqui no meio da folha e faço aquelas nervuras. E aqui por fora, apenas uns risquinhos contornando a folha. Assim, eu vou fazer todas as outras folhas. Finalizei as folhas e aqui por cima eu voltei com um pouquinho da cor verde kiwi e dei uns retoques, porque foi sendo absorvida e ela foi sumindo um pouquinho. Aí, como eu sempre falo, a pintura a gente pode voltar, retocar, pintar de outra cor, que ela sempre aceita. Aí, aqui retoquei mais um pouquinho. Se houver necessidade, eu posso esperar secar e retocar novamente. Agora, eu vou passar para o caju. Com o pincel número 8 e com a cor amarelo de cádmio, vou começar aqui pelo fundinho. Preencho aqui bem os cantinhos, bem próximo ao risco e vou trazendo para fora. Com uma pitadinha do vermelho escarlate, vou colocar aqui bem próximo ao risco e vou espalhar a cor, fazendo somente o sombreado aqui bem próximo aqui das folhas. Bem pouquinha tinta. Esse caju está por baixo destas folhas e deste caju de cá. E agora, com amarelo limão, eu termino de preencher este lado aqui da pontinha. Com um pouquinho de branco, bem aqui por cima do amarelo limão, eu jogo para clarear e vou misturando a cor. Vou passar pro outro caju. Cobri com amarelo de cádmio e agora com uma pitadinha do vermelho escarlate, coloco aqui bem do fundinho e trago até aqui. E vou contornando aqui por baixo da folha, fazendo a sombra. E agora, com o amarelo limão, eu termino de preencher. Com um pouquinho do branco, bem pouquinho mesmo, coloco aqui por cima e faço aquela voltinha. E deste lado eu vou clarear um pouquinho, porque ele tá por cima. Então, aqui eu já aproveito, coloco bem pouquinho branco. E uma pitadinha do branco. Agora, eu vou passar para essa parte aqui, a semente do caju. Vou cobrir com o verde grama. Estou com o pincel número 2 e com a cor marrom. Vou fazer o contorno da sementinha com marrom. E para escurecer mais um pouquinho, vou colocar aqui bem no fundinho a cor rústico. Limpei o meu pincel, vou colocar uma manchinha de branco aqui, uma manchinha aqui. E agora, só vou espalhar. Agora, com o branco no cantinho do pincel,
Eu pego daqui e faço uma voltinha aqui por dentro. E assim eu vou fazer as outras sementinhas. Agora eu vou passar aqui pro caju bem pequenininho. Vou colocar o amarelo de cádmio e cobrir toda a frutinha. Agora, com um pouquinho do branco, eu vou jogar e vou espalhar bem aqui nessa parte de baixo. Lavei o meu pincel e com a cor marrom, bem pouquinho, vou colocar aqui por baixo. Aproveitando e fazendo um leve contorno. Vou cobrir a castanha com a cor verde grama. Com um pouquinho do marrom, coloco bem aqui por baixo. E vou trazendo para cima. Limpei o meu pincel, peguei o branco, coloco aqui e vou espalhar bem aqui no meio. E vou encontrar. E nesta parte, eu jogo mais um pouquinho de branco e dou essa voltinha. Assim, eu vou fazer todos os outros cajuzinhos. Agora, eu vou passar para o lacinho. Estou com o pincel número 4 e com a cor areia, vou cobrir todo aqui o lacinho com essa cor. Cobri todo o lacinho com a cor areia. Aqui a cor é bem transparente, dá para ainda ver o risco. Agora, estou com a cor rústico, bem pouquinho, aqui no cantinho do pincel, o pincel número 4. Vou fazer a sombra aqui por trás. Aqui é o risco. E aqui eu vou fazer a sombra. Faço uma leve sombrinha aqui e já aproveito, vou espalhando a cor rústico por cima do areia. Agora, aqui é o nozinho do laço. Já aproveito e faço a sombra aqui em volta. Com a cor rústico, coloco aqui no pezinho e vou trazendo pra cá, escurecendo, fazendo essas dobrinhas. E aqui também tem outras dobrinhas aqui do lado de fora, pra dentro do lacinho. Aproveito e faço esta sombra. Aqui por dentro tem a dobrinha do nó também. Faço aquela voltinha aqui, ó, bem no meio. E deixo assim. Agora, com o branco, vou começar aqui com a beiradinha, a ponta do laço. Vou passar o branco bem aqui, pertinho do risco. E trazer para baixo, espalhando. Coloco o branco bem devagar e vou puxando e misturando com a sujeirinha do pincel. Vou fazendo isso somente aqui nessas pontinhas clarinhas, aonde eu não coloquei sombra, e vou trazendo para dentro.
Agora, do lado aqui dentro do nozinho, pego um pouco de tinta e vou passando aqui em volta. Com um pouquinho do rústico, bem pouquinho mesmo no pincel, vou fazer aqui o contorno em volta aqui do lacinho. Com a sujeirinha do pincel, eu vou trazendo este contorno, ó, vou passando aqui por cima. Eu vou esperar o branco secar um pouquinho para eu voltar e fazer o retoque dele novamente. Enquanto isso, com a cor verde grama com o pincel número 4 bem durinho, vou fazer aqui os cabinhos. Pego daqui e vou puxando para fora, fazendo risquinhos. Com um pouquinho do marrom ou do rústico, jogo aqui bem no pezinho. E vou puxando também por cima do verde. Só para fazer a sombra aqui nessa parte de baixo. Com um pouquinho do verde kiwi, aqui na pontinha, eu jogo e puxo para baixo. Vou aproveitar e dar mais uns retoques aqui, fazendo um contorno, só para dividir os galinhos. Com o pincel fininho com a cor verde grama, vou fazer os risquinhos, os galinhos dos cajuzinhos. Pego daqui, puxo pra cá. A tinta bem molinha. E vou fazendo os risquinhos. Agora, com um pouquinho do marrom ou do rústico, eu venho aqui somente do pezinho e faço mais um leve contorno. E vou colorindo ainda mais o nosso galinho. Com o verde kiwi, em algumas partes, eu dou umas pinceladinhas. Assim, eu faço o outro lado. Agora que o branco secou um pouquinho, volto de novo aqui por cima e torno retocar com o branco. E vou trazendo para baixo, espalhando. Vou fazer uma mistura de um pouquinho de branco com um pouquinho do verde kiwi. Bem pouquinho. E vou passar aqui nas beiradinhas, porque eu achei que ainda tá bem escuro e eu tô querendo que elas apareçam um pouquinho mais. Aí, eu vou dando pinceladas e trazendo pra dentro aqui, ó, nessa direção. Jogo aqui na beiradinha da dobrinha e aqui por dentro, clareando algumas partes aonde não tem sombra. Isso faz uma diferença muito grande. Aqui na beiradinha, aqui por baixo. Agora, eu trouxe o tecido finalizado para mostrar para vocês. Aqui a pintura bem feitinha, costurada no tecido, que eu sempre falo que é um tecido muito grosso para pintar, que é o pé de galinha. Fazendo este barradinho, fica um charme, o pano de prato. Muito bom para absorver água. E assim que ficou
a minha pintura. Aqui embaixo eu fiz um barrado com molde vazado, mas também este barrado pode ser feito com tecido, aqui combinando, né, com viés, com as cores usadas na pintura. E está pronto, finalizado o meu trabalhinho de hoje. Se você gostou, dê seu joinha, compartilhe. E vou estar deixando o risco na descrição abaixo do vídeo. Obrigada!